Fala, galera! Ao vivo começamos mais uma transmissão aqui da EA Sports. Esperamos um grande jogo de futebol. Meu nome é Gustavo Villani. Tenho aqui ao meu lado, nos comentários, o Caio Ribeiro. O jogo daqui a pouco vale pela fase de grupos da UEFA Champions League. Caioba, falta pouco para o apito inicial, amigo. Villani, hoje começa um longo caminho até a final da UEFA Champions League. É a primeira rodada da fase de grupos. E tem aquele frio na barriga da estreia, aquela ansiedade de poder jogar bem. Rapaziada, joga em casa hoje. No gol, Szczęsny. De Ligt entra com Bonucci no meio da defesa. Zaccaria começa com Rabiot no meio campo. E o time entra com dois jogadores espetados no ataque. Caio, tem tanto brasileiro bom que vestiu a camisa do Benfica. Acho que dá pra montar uma seleção. Vamos tentar? Júlio César do gol. Davi Luiz improvisado na lateral direita, Luizão, Mozart e Léo. Continua. Traíra. No meio campo, então, eu vou de Ramires, Valdo, Roger e Talisca. Jonas e Allan Kardec no ataque. Time bom, hein? Esse é o time do Benfica, que começa o jogo. Vertonghen está pronto para jogar com Otamendi no miolo da zaga. Rafa Silva será titular com Lazaro jogando aberto. E para fechar, uma formação com dois atacantes. Começa o jogo e é a estreia na fase de grupos da Champions. UEFA Champions League em destaque para você. O Benfica vai subindo para o ataque. No travessão, está em jogo. Atenção, olha o gol. Pegou, tem rebote. O cruzamento para na marcação. Bateu no meio da área. Escanteio cobrado direto nas mãos do goleiro. Afasta, arrepia o escanteio. Dybala. O argentino está no jogo. Que chance, Dybala. A zaga bloqueia. Zaccaria. Tira a bola na dividida. Vai conduzindo para o ataque. Golaço! Mandou de lá mesmo, que gol! Joga a luva, goleirão! Deu para chegar, não, é? Joga a luva! Foi um chutaço, Villani, mas o goleiro também deu mole. Não dá para aceitar um gol de tão longe assim. Eu confirmo, placar 1-0. Morata. Toca no quadrado. Cruzamento, miolo da área. Pra fora. Longe, longe do gol. É só tiro de meta. Villani, ele não conseguiu ajeitar bem o corpo e ter o contato certo com a bola.
E o time vem descendo para o ataque. Tem espaço, dá para partir. Gol! Eles conseguem empatar o jogo. Aí dá para ver que a defesa não teve chance. Passou muito bem pela marcação. E depois de um lance desses, seria um pecado não sair o gol. No placar, jogo aberto. De bala com ela. Quadrado. Chega a zaga e toma. Vai gol. Bola de graça. Rabiot. Paulo Dybala. A equipe desce para o ataque. Não deu em nada. A bola fica com a defesa. Darwin. Tenta achar espaço. Trabalhando a bola de pé em pé, sem pressa para tentar desempatar o jogo. Defendeu o goleiro. A cabeçada veio fraca, fácil para ele. A ideia era tirar do goleiro, mas ele não conseguiu. Vlahovic. Atenção, pode sair o contra-ataque. Não está valendo mais nada. Impedimento marcado. Acabou saindo cedo demais. Tinha que dar uma segurada para evitar o impedimento. Darwin. Pode cruzar, tem espaço. Tem calma, espera pelo espaço. Vão encaixando o contra-ataque. O contra-ataque avança. Pega o goleiro. Boa defesa. Vamos ter escanteio. Pode sair o gol para desempatar o jogo. Escanteio cobrado. Atenção. Bateu na marcação. Ela sai a escanteio. Estava faltando chance para passar à frente no placar, mas está aí o escanteio. A torcida acordou. Bateu, veio o escanteio na área. Afasta, arrepia o escanteio. Atravessa a marcação. Darwin. Lázaro. Pode vir o lançamento. Interceptado. Boa participação da defesa. Chega bem, Vertonghen corta. O Benfica vai subindo para o ataque. Defendeu. Sobrou o rebote. João Mário. E a bola vai pela linha de fundo. Tiro de meta. Olha só no replay. O gol que vai dando empate. A EA Sports mostra para você. Pegou na veia e mandou na esquerda.
dali de dentro da área, não tinha como o goleiro fazer nada. Julian Weigl. Weigl. Recebe João Mário. Chega bem a zaga. Acaba o primeiro tempo. Jogo apertado, empatado. Por enquanto, 1-1. Achei que ele foi bem nos primeiros 45 minutos, Caio. E você? Ele foi para a rede, Vilani. Teve participação importante nesse empate parcial. Já mostrou que está ligado no jogo. Etapa final, vamos nessa! Primeira rodada da fase de grupos da UEFA Champions League. Julian Weigl. Olha o corredor por ali! Gol! Tá com moral, faz o segundo no jogo! Olha o replay para a gente dar uma olhada. Um bom cruzamento para a área. E daí saiu a finalização, precisa, de perto. E foi só sair para o abraço. Saída de bola, vitória parcial, é do Benfica. Rabiot. Dá o toque, foi mal, só devolve. Quadrado. Zakaria recebe. Dá para levantar da área. Vem escanteio, eles buscam um empate. Fazia tempo que eles estavam procurando uma chance como essa. A torcida está querendo empate nesse escanteio. Atenção, escanteio na área. Joga limpo, joga sério, afasta dali. Avança, conduz, uma boa. Que bomba foi essa? Ela passa pra fora. De pertinho, podia colocar ou não, Caioba? Deveria, não precisava de toda essa força dali. Sobe a placa, tem substituição. Mano a mano, pra fazer! Não deu pra... Pra fora! Quase veio um empate, que chance, Caio! Vilani passou muito perto. Faltou só um pouquinho mais de precisão na hora de chutar. Otamendi. Corta a defesa. Boa leitura do lance. Boa leitura de jogo. Levantou. Yarenchur. Pega o...
goleiro. Substituição, vale tudo para reagir na etapa final. Escanteio cobrado na área. A cabeçada para no goleiro. Não pegou em cheio na bola e ficou fácil. Vlahovic. Alexandro. Pressão, recupera a bola no ataque. Arthur com ela. Pra fora! Que perigo! Que chute foi esse? Arbitragem da lei da vantagem, segue o jogo. O Benfica até aqui viu muito pouco a cor da bola, mas está vencendo, porque soube aproveitar as chances. O problema é que ofereceu o jogo, como estão fazendo agora, pode ser perigoso. A marcação vai pressionando na saída para o jogo, olha só. A recuperação de bola veio com o apoio da torcida. O jogo se encaminha para o final, mas os torcedores acreditam no empate. Bom desarme na defesa. Sem falta. Dá pra encaixar o contra-ataque. Quero ver. Segue no contra-ataque. Bola cruzada pra área. Pra fora. A bola passa longe do gol sem nenhum perigo. Vilani, o contra-ataque era bom, mas faltou um pouco mais de tranquilidade pra finalizar. Atenção, vem a alteração em campo. Entra com o número 28, Moise Ken. E com o número 22, Federico Chiesa. Adrien Rabiot. Instantes finais, última chance para empatar o jogo. Tá morto o ataque, já tem bola recuperada. Tem espaço, dá para avançar. Emoção. Não quis nem saber de dominar, pegou de primeira e mandou pro fundo do gol, Caio. A bola veio perfeita e sobrou habilidade para chegar batendo. Dois a dois, tudo igual de novo. Desce para o ataque, o jogo está empatado, o árbitro já olha para o cronômetro. E eles perdem a bola no meio do caminho. Ganham a dividida no campo inimigo. Defendeu, atenção, está em jogo. O goleiro salvou o time, Vilani. É o finzinho do jogo e o empate continua por causa da defesaça que ele fez. Jogada limpa na bola.
Olha o goleiro. Pressionou bem e cortou. Arthur. Dá um tapa na bola por cima. É escanteio. É escanteio. Eles tentam uma vitória nos últimos instantes. Ele mandou de peito de pé no ângulo direito. Dali de dentro da área, complica muito a vida do goleiro. Escanteio batido. Afasta, arrepia o escanteio. Vai conduzindo a bola. Mais um escanteio. O time segue no ataque, no abafa. Bateu, vem o escanteio na área. Joga limpo, joga sério, afasta dali. Apita o árbitro, jogo empatado.